E começa nesse exato momento, às 18 horas, mais uma edição do Agora TV, uma produção do portal de notícias Agora RN, com transmissão ao vivo pelo Facebook. Hoje nós vamos conversar sobre política, vamos falar sobre as eleições municipais deste ano. Nosso convidado é o presidente do Diretório Municipal do PSB em Natal, advogado Araquém Farias, a quem eu já dou boa noite. Tudo bem, Araquém? Seja bem-vindo. Muito obrigado, Alex. Boa noite a todos. Boa noite, Natal. E eu digo boa noite, mundo, né? Porque nós estamos na internet e acho que o mundo todo deve estar nos assistindo agora. É isso aí. E vai ficar sabendo um pouquinho mais sobre as eleições de Natal na perspectiva do presidente do Diretório Municipal do PSD e candidato a vereador. Também vamos falar com o Araquém sobre suas propostas, conhecer o que é que ele pensa a respeito do exercício de um mandato de vereador e o que é que ele está propondo, quais são suas bandeiras nessa campanha que se avizinha para a Câmara Municipal de Natal. Nós lembramos que o portal de notícias Agora RN é um dos mais completos portais de notícias do estado do Rio Grande do Norte, é o que mais cresce e você pode acompanhar o noticiário do Rio Grande do Norte, do Brasil e do mundo pelo portal de notícias Agora RN, acessando www.agorarn.com.br. No Agora RN você também pode acompanhar através das redes sociais. Você pode acessar o Twitter do Agora RN, é o agora_rn. Você pode acompanhar também pelo Facebook e pelo Instagram, é o @agorarn. Bom, vamos ao que interessa, Araquém? Falar nesse momento sobre a situação eleitoral, a situação das eleições aqui na capital do Rio Grande do Norte. O senhor é presidente do Diretório Municipal do PSB, um grande partido nacionalmente, que tem uma bancada expressiva na Câmara dos Deputados e que tem uma história já, uma longa história aqui no estado do Rio Grande do Norte e que tem muitas prefeituras, vereadores, prefeitos, vice-prefeitos e políticos também com representatividade na Câmara dos Deputados, na Assembleia Legislativa. Enfim, é um partido de porte aqui e o senhor assumiu a presidência do PSB no Rio Grande do Norte. Vamos começar pelo começo, né? PSB vive um novo momento aqui no estado e nesse momento que se avizinha as eleições municipais, já temos 7 candidatos confirmados na eleição desse ano para prefeito de Natal. O PSB chegou a ensaiar uma candidatura própria a prefeito de Natal, mas surpreendeu ao anunciar o apoio a um dos candidatos que vem a ser o deputado estadual Kelps Lima, candidato a prefeito de Natal pelo partido Solidariedade. O que é que levou, na sua concepção, o PSB a anunciar apoio à candidatura de Kelps Lima? Primeiro, Alex, eu queria agradecer, né, o convite de estar aqui com você e dizer a quem está nos assistindo que para mim foi uma honra o convite para ingressar no PSB e assumir a direção municipal, até porque quem refundou o PSB no Rio Grande do Norte foi meu tio Laércio Bezerra, sociólogo, professor da universidade, foi quem resgatou o PSB no estado do Rio Grande do Norte. E agora eu estou voltando, né, ou seja, a família, né, Laércio Bezerra, eu quero agradecer a meu tio sempre, que ele trouxe de volta a bandeira do PSB para o Rio Grande do Norte. E agora eu assumi o partido desde o dia 1º de abril, a convite de Rafael Mota, presidente estadual, e com muita honra reassumo o partido e com uma grande dificuldade já de pronto, né? Preparar as eleições municipais de Natal era com a candidatura de Rafael, e aí por motivos que ele só pode ele mesmo esclarecer, recuou de uma decisão. E eu digo que o recuo dele foi necessário nesse momento, né? Por quê? A gente vislumbrava que Rafael seria um nome novo, né? Mas as bases todas do Rio Grande do Norte, os municípios, chamavam ele, clamavam por ele para atender todos os municípios, e ele se viu na obrigação de cumprir o mandato dele de deputado federal. Então, há momentos na vida que a gente precisa recuar. Eu até disse, Rafael, não fique triste, não, porque em 2008 eu fiz a mesma coisa. Quando ainda estava no PSL e queria ingressar como candidato a prefeito da cidade e não juntei condições para me lançar candidato a prefeito, e só agora na eleição passada eu fui candidato a governador, né? E agora essa missão, sim, depois do recuo, né, de Rafael, nós fomos buscar os nomes. O nome de Kelps foi o mais indicado,
até por conta das coincidências nossas, dos mesmos objetivos que o PSB tinha, das mesmas ideias que o próprio Rafael tinha, de trazer para a política do Rio Grande do Norte, mais especificamente de Natal, não uma política nova. Nós estamos querendo implantar uma política feita para a população, para a sociedade, e não a política como é feita atualmente, de política para políticos. Então, essa conversa que nós tivemos com o Kelps, logo anunciada a desistência de Rafael, foi com que nos convenceu, e aos pré-candidatos a vereador, de que seria realmente o melhor nome. Então, reuniu todas essas questões, e aí a gente, depois desse diálogo, fechamos a coligação majoritária, e vamos sim com Kelps, e esperamos que Kelps seja vencedor, até porque, Alex, eu vejo que a eleição de Natal está completamente indefinida. Sim. Né? Apesar de o candidato à reeleição se dizer que já está reeleito, né? Já se senta na cadeira dizendo que a eleição dele já está garantida, eu não vejo o quadro dessa forma. Eu acho que está completamente indefinida, né? E Kelps reúne todas as condições. Por ser um político novo, um político dinâmico, né? Com novas ideias, com pensamentos novos, né? De trazer para Natal uma política voltada para a sociedade, voltada para as pessoas, para a família, que eu acho que é o mais importante, e a mesma ideologia nossa do PSB é de que se faça política para as pessoas, não para políticos. Muito tem se falado, Araquém, sobre esse projeto do deputado estadual Kelps Lima para a Prefeitura de Natal, né? Que projeto é esse, né? O senhor tem condições de fazer uma avaliação desse projeto? O senhor fala em linhas gerais que o projeto de Kelps é novo, é inovador, é positivo, etc e tal, mas o senhor teria condição de avaliar esse projeto? Tem informações suficientes para avaliar esse projeto? Tenho. Eu não gosto de falar do passado, Alex. Ah. Acho que o passado é uma coisa que a gente deve guardar para não se repetir, né? Mas a gente, diante da situação, a gente tem que falar de alguma coisa. Ou seja, são 5 anos... 3 de Carlos Eduardo, 2 de Vilma, que só se pinta meio fio e se planta grama na cidade. Uhum. Né? Não tem uma escola padrão, não tem um posto de saúde padrão, não se pensa numa segurança na cidade, porque diz o chefe do município que isso é atribuição do Estado, e essa não é uma verdade absoluta. Nós precisamos implantar políticas que sirvam à sociedade, e que nesses 20 anos... Né, não se tem nada voltado especificamente para a sociedade. Como eu já disse desde o início, a política está sendo feita para os políticos. E olha só a comparação que o atual prefeito faz. Ele só se compara com Micarla e diz que Micarla foi o pior. Na minha visão, e eu acho que quem está nos assistindo deve começar a pensar desta forma, que se eu me comparo só com o que não presta, eu também não estou prestando. Como é que eu vou me comparar com aquilo que é ruim? Eu tenho que me comparar com aquilo que é bom. Ou seja, o prefeito devia se comparar com João Pessoa, com Curitiba, né? Com os grandes centros que estão sendo desenvolvidos, e não com uma prefeitura que, para ele, né, e para a sociedade, muitas pessoas sabem que Micarla não fez um bom governo, mas a gente não pode se comparar com o pior, Alex. Uhum. A gente tem que procurar o outro parâmetro. Até para evoluir. Pra até para evoluir. Então, se eu me comparo com o que não presta, eu estou me igualando. Ou se não estiver igual, eu estou pior. Então, a gente tem que analisar do ponto de vista das comparações dessa forma, pelo menos é o que me traz em mente e no meu pensamento. E a ideia do PSB de fazer uma política para a sociedade, né, é a mesma ideia do Solidariedade, é a mesma ideia do deputado Kelps. E essa união eu acho que foi bastante salutar, e nós estamos seguindo sim desse projeto. Nós estamos não só aliados politicamente, né, nós estamos participando efetivamente do programa do candidato Kelps, estamos trazendo novas ideias, né, e sugestões para o mandato, se ele for eleito, logicamente, mas para que a gente possa ter efetivamente uma mudança no comportamento político da cidade, né, e que as pessoas possam poder usufruir dos serviços essenciais à sociedade, que são os serviços básicos de saúde, de educação e de segurança. Bacana. Bom, eu queria mandar um alô para a Josilene Isaías, que está nos acompanhando aí. Ela está dizendo o seguinte: estou assistindo daqui de São Tomé, no Rio Grande Olha do aí. Norte, para você ver que realmente a internet ganha o mundo, né? Sem dúvida, sem dúvida. E o Cleberson Manuel também acompanhando aí. Um grande abraço para você. E, bom,
Araquém, continuando nessa linha de avaliação, está claro que o discurso do prefeito, isso ficou claro na convenção do PDT, vai ser esse, né? Ele disse lá na convenção do PDT, e o portal de notícias agora me reportou isso aí, que Natal não vai retroceder elegendo uma segunda Micarla de Souza. Ele não chegou a citar diretamente o nome da Micarla nesse contexto, mas foi o que ele disse. Terminou comparando os adversários dele nessas eleições com Micarla. Comparou Kelps Lima com Micarla de Souza, comparou o Fernando Mineiro do PT com Micarla de Souza, comparou o Roberto Paulino do PSOL com Micarla de Souza, comparou o Freitas Júnior do Rede Sustentabilidade com Micarla de Souza e comparou também, estou me esquecendo de quem como candidato aqui, Márcia Maia, né, do PSDB com Micarla de Souza. Eu acho então que não é justo essa comparação com Micarla, ou o prefeito tem alguma razão por não terem, por exemplo, esses nomes assumido o executivo, serem inexperientes no executivo estadual e poderiam ter, portanto, uma gestão desastrada. O que é que o senhor poderia dizer para mostrar, por exemplo, que uma gestão de Kelps seria diferente da de Micarla? Eu acho que essa comparação de Carlos Eduardo está completamente equivocada. Até porque ele esteve agora, até recentemente, aliado de Vilma e de Márcia Maia. Ele está se comparando com ela. É o governo dele. E ele é quem faz essa comparação do governo dele com o governo de Micarla. Sempre fez. Ele sempre olhou o retrovisor, né? Eu acho que completamente equivocado o posicionamento dele. Nós estamos em outra linha de pensamento. Como eu disse desde o início, nós vamos fazer política para as pessoas, não para os políticos. Está aí o chapão formado. O chapão formado aí com os escândalos que tem, né? E a gente não precisa mais citar, porque a imprensa já tem divulgado isso constantemente. Acho que chegou até a exaustão disso tudo. Tá? Tem o candidato Kelps demonstrado dentro do mandato dele de deputado que quer o melhor para Natal, como ele está fazendo para o estado do Rio Grande do Norte. E nós pensamos da mesma forma. Então nós vamos contribuir. Eu quero que quem está nos assistindo me diga o que foi que melhorou nos últimos 20 anos do transporte público de Natal. Cadê a licitação que tanto se anunciou? Cadê os hospitais que tanto se anunciaram? Cadê as escolas de Natal? Então, não adianta, esse discurso já é falido. É um discurso ultrapassado. Não há renovação com a manutenção do prefeito. O senhor falou em chapão aí, a gente lembra que o PMDB terminou indicando o vice de Carlos Eduardo Alves, conforme estava anunciado, e esse vice foi nada mais, nada menos que o deputado estadual Álvaro Dias. Como é que o senhor avalia esse a chapa? O que é que o senhor achou da chapa de Carlos Eduardo? Como eu disse, aquele chapão, já, com a indicação que ele teve que se curvar o PMDB, né? E eu acredito que Natal merece muito mais. Eu acho que Natal merece o melhor. E Kelps será o melhor prefeito que Natal vai ter nos últimos tempos. Beleza. Vamos falar um pouco sobre a disputa da Câmara Municipal, Araquém. Você está Opa! vindo aí no comando do PSB, você construiu uma aliança com o PPS e agora quantos candidatos? Me fala um pouco sobre a chapa do PSB para a Câmara Municipal do Natal. Nós não estávamos com a chapa completa, né? Tinha uma composição que no final da corrida, que eu digo sempre, né? Os candidatos mudam de partido e cada um vai se adequando ao que é mais confortável para ele. Nós hoje temos 23 candidatos pelo PSB, são 16, se me falha a memória, do PPS, né? E nós pretendemos levar para a Câmara Municipal três vereadores, dois do PSB e aí seria um candidato do PPS. E aí sim, aí vamos trabalhar sim a presidência da Câmara, logicamente a gente eleito novos vereadores, que é a formação da Câmara, cada eleição se muda aproximadamente em torno de 50% a 55%. E eu acredito que a gente tem que trazer nessa nova gestão da Câmara Municipal um novo presidente. Acabar com essa cultura de que só que os que já estão é quem assume a presidência e a gente tem que já começar a pensar desta forma, para pensar diferente, pensar no novo mesmo. Com novas propostas, com novas ideias, né? Deixar esse rótulo de que só quem assume a presidência da Câmara no primeiro ano são os veteranos, os vereadores que estão com mandato, é quem consegue, quem chegam lá. Não. Vamos com o objetivo, mas com o objetivo de levar o presidente da Câmara, né?
com as ideias novas, inovadoras para a Câmara Municipal de Natal. Lembrando a sociedade, nós, futuros vereadores, né, nós temos um papel importantíssimo na sociedade, que é fiscalizar o prefeito, que é o que alguns vereadores não têm feito, só feito críticas, né, e criar leis para que sirva para a sociedade. Então, o papel principal do vereador é esse, que é esquecido muitas vezes na Câmara de Natal, e a gente vê muita disputa política e muita demanda, muito conflito entre os parlamentares, esquecendo do papel fundamental do vereador, que é exatamente esse, fiscalizar o executivo e criar leis para que melhore as condições da sociedade. Para quem? E o candidato a vereador Araquém Farias? Quais as bandeiras que o senhor pretende apresentar à sociedade, ou está apresentando já nesse momento, visando as eleições deste ano, e o que é que o senhor iria trazer como diferencial caso eleito vereador de Natal? Eu não poderia deixar de comentar, todos sabem, todos me conhecem, sabem que minha bandeira principal sempre foi a da defesa do consumidor. Estive à frente do PROCON estadual e me orgulho bastante de ter participado da direção do PROCON do Rio Grande do Norte, né? Dali me deu a oportunidade de fazer parte da Associação dos PROCONs do Brasil, né, da Secretaria Nacional de Defesa do Consumidor, e projetos importantíssimos, Alex, como o Marco Zero, né? Tive o prazer e a honra de participar no Senado, numa comissão, de opinar sobre a nova legislação. E a sociedade me conhece como defensor dos consumidores, que continua até hoje. Então, mesmo tendo saído do PROCON, continuo no IPDCOM, na defesa dos consumidores. Não podia deixar de pensar em projetos-lei para a sociedade, como, por exemplo, muitos consumidores reclamam bastante que quando compram determinado produto no estabelecimento, não tem um prazo estabelecido de entrega, nem um prazo de troca das mercadorias. Isso é um dos projetos, né, na defesa do consumidor. Implementar políticas efetivas da defesa do consumidor no município de Natal, a ponto de que, para você ter uma ideia, quando eu estava ainda no PROCON, que Carlos Eduardo assumiu a prefeitura, um dos primeiros atos dele ia ser acabar com o PROCON municipal. E nós foi que, juntos com a secretária nacional, e fomos lá fazer um apelo ao prefeito para não acabar o PROCON, né? Mas os consumidores precisam muito da defesa do consumidor. E aí, nós vamos implementar outras políticas, sim, outros projetos nós temos, principalmente para o transporte urbano, para a educação da sociedade, a criminalidade que o prefeito tanto grita e diz que não é a atribuição dele, parte sim da educação do município, educação básica. Então, o pensamento dele é equivocado. Então, nós precisamos ter posto de saúde, como eu fiz no meu projeto de governador, que por indicação da Universidade do Rio Grande do Sul, foi considerado o 7º melhor plano de governo do Brasil, entre 170 e poucos candidatos, e a saúde foi um dos pontos, porque nós tratamos a saúde como prevenção. E o prefeito atual não consegue enxergar isso. Ele só quer remediar. Tem um velho ditado que diz que é melhor prevenir do que remediar. E ele não consegue entender uma coisa tão básica, tão simples dessa, que é implementado na Europa, né, e no restante do mundo, e a gente quer trazer isso para a Prefeitura de Natal. Ora, você pode me perguntar, ou quem está nos assistindo, perguntar, mas isso não é atribuição do vereador, é sim, cobrar do executivo melhorias para a sociedade. Nós vamos sim prevenir a saúde para não remediar. Isso significa economia para os cofres públicos, de R$1 investido na saúde preventiva, se economiza 10 e em outros casos até R$20 na remediação. Ou seja, são propostas inovadoras, né, que nunca foi pensado para o município de Natal, que a gente está juntando essas ideias, as ideias de Kelps, para que a gente possa levar, sim, para a prefeitura, uma melhoria efetiva para a sociedade. Um outro projeto importantíssimo, que eu sempre coloquei à tona e as pessoas dizem que eles são inviáveis, é o transporte público gratuito. Nós já temos, sim. Né? Então, os idosos não pagam ônus, né? Os deficientes não pagam o ônus, já é gratuito. Temos a meia passagem para o estudante, né? Da rede pública, alguns gratuitos também. Por que não gratuito para toda a sociedade? Porque não se pensa dessa forma, né? Então, é um modelo ultrapassado que precisa ser renovado. Ah, sim, importante. Quem é que paga o transporte do trabalhador? É o empresário. Ou, no final das contas, voltando lá para o meu direito do consumidor, quem paga é o consumidor. Quem compra o produto, está embutido no preço. Quem paga o transporte é a sociedade. Alex, assim, eu acho assim, impressionante como as soluções dadas ao nosso município, principalmente, nós estamos falando só de Natal,
são totalmente aleatórias, sem nenhum estudo. Fizeram aí umas ciclovias, pintaram umas listas na rua. Isso aqui, aqui em algumas vezes, isso aqui é espaço agora do ciclista. Uhum. Né? E cadê os ciclistas? Cadê a orientação da prefeitura, o incentivo às pessoas a utilizarem a bicicleta? Por que é que não traz uma indústria, uma metalúrgica, montadora de bicicleta, e faz a distribuição, se não for gratuita, mas fazer um subsídio, de alguma forma, incentivar as pessoas a utilizarem as bicicletas? Está aqui o exemplo, João Pessoa, nosso vizinho aqui do lado. Se você andar a Orla Marítima em alguns pontos da cidade, tem bicicleta em todo lugar, você passa o cartão, pega a bicicleta e vai pedalar. Então, eu digo que o prefeito precisava se espelhar nos modelos mais avançados, não no que ele disse que é ultrapassado, que ele se compara. Por isso, Kelps vem sim com pensamentos novos, né? Eu digo inovadores. Com certeza, Alex, nós vamos melhorar muito a qualidade de vida do natalense. O prefeito de Natal, Carlos Eduardo, ele cita essa aliança do PMDB como algo fundamental para ele. Ele cita, por exemplo, que o PMDB é o partido do presidente interino, hoje Michel Temer, que deverá assumir o comando do país em breve, caso concretizado, como tudo indica que será, o impeachment da presidente Dilma Rousseff. E aí seria um fator preponderante, né, para que haja uma ponte direta com o governo federal e que o governo federal possa drenar recursos através de convênios para Natal. Nesse quadro aí, como é que se situaria uma gestão Kelps Lima em Natal? Você acha que teria uma desvantagem por não ter um aliado do porte do PMDB? Ou o senhor acha que o estilo inovador Kelps de fazer política e gestão pública desdobraria isso aí, e isso não seria dificuldade para que ele pudesse fazer uma boa gestão? Falar que essa aliança traz o PMDB, a gente só lembra da Lava Jato. Uma aliança que vem aí dos escândalos do Brasil, junto com o PT, aliança da Lava Jato, ou seja, o chapão Lava Jato, seria. Mas eu penso, como Kelps vem pensando também, né, e os aliados dessa coligação têm contribuído bastante para essa nova mudança, de que o governo municipal, ou seja, o estadual, ou seja, o federal, não precisa depender do recurso do ente superior. A gente precisa criar condições do município para que, com os recursos municipais, a gente possa atender toda a sociedade. Eu vou dar um pequeno exemplo que a gente pode implementar. Por exemplo, a economia nos gastos públicos. A economia no papel, que aí é uma outra bandeira de Kelps e do PSB também, que a campanha nossa, inclusive, ele já disse que não vai fazer campanha de papel. Ou seja, a sociedade já não vai ver papel de Kelps na rua. Mas eu estou falando do papel que está na secretaria, no órgão público. Por que é que a gente não tem já, com tanta tecnologia que o mundo tem, os processos todos digitalizados? Tem que ser no papel. Isso é uma economia para o município enorme. Você imagine só o que é gasto em papel, e aí o que é gasto de tinta, o que é gasto em impressora, o que é gasto com pessoal. A digitalização de um processo desse é a economia, né, para o município. Imagine só também outra situação. Cada secretaria tem um setor de licitação. Por que é que isso não tem um setor só e se faz uma economia? E aí a gente vai para outros modelos. A gente tem que pensar, por exemplo, na alimentação das escolas. Quando eu compro o feijão, o arroz, compro a farinha, a dona de casa sabe muito bem do que eu estou falando, que eu pesquiso o preço e vou em supermercado, né, para poder garantir a maior qualidade dentro do alimento da minha casa, o município compra no preço exorbitante, porque as licitações são mal feitas, né? E pior do que isso, há o estrago. Se a gente for falar de medicamento, a gente sabe aí do que foi jogado fora desse governo e no outro, do prefeito, de medicamento jogado fora, desperdiçado. Isso é o quê? Falta de gestão, que é o que a gente quer implementar na Prefeitura de Natal através do governo de Kelps. Uma boa gestão, Alex, faz mudar a forma de se pensar dos servidores, né? Garantir a eles, logicamente, não só a estabilidade que já existe,
pela própria lei, mas que eles possam ter melhoria do seu salário pela melhor qualidade de serviço. Então, essa nova gestão é que vai fazer com que não só todos os serviços melhores para a sociedade e que se diminua os custos. É desta forma que se pensa em fazer uma mudança, eu digo até assim, radical, na forma de se pensar, de fazer política em Natal. Assim a gente vai conseguir contribuir para a melhoria sua, para a minha, da nossa família, né, de quem está nos assistindo, para a sociedade. Imagine só um trabalhador hoje que é descontado do salário dele, que é o mínimo de transporte público, né? Mas aquele valor que é repassado para o transporte público, for repassado para ele, quanto ele não vai ganhar de aumento de salário, né? A gente não vai falar porque a gente vai poder aumentar salário mínimo, isso é atribuição do governo federal. Mas quem ganha R$ 880 recebe quase R$ 200 de vale transporte. E se esse vale transporte deixar de ser entregue ao dono da empresa de 11 e ser repassado para o trabalhador, isso vai transformar em quê? Em renda e redistribuição de renda. Ele vai comprar mais coisa, vai gerar mais imposto e isso gera maior arrecadação. Perfeitamente. Bom, queria mandar um alô para a Alessandra, que está nos assistindo ao vivo, para o Danilo Sá, que também está aí na audiência do Portal de Notícias Agora FM, e tantas outras pessoas que já entraram aqui, já deram sua olhadinha aqui e que estão acompanhando o Portal de Notícias, transmitindo essa entrevista com o Araquém Farias, que é presidente do Diretório Municipal do PSB em Natal. Araquém, a pergunta diante do discurso do prefeito Carlos Eduardo é uma só. Como convencer as pessoas, né, de que Kelps Lima não seria uma segunda Micarla de Souza? Mas está bem claro aí, bastante claro. Basta ver o mandato dele como deputado. Basta ver as proposições que ele tem feito na Assembleia Legislativa. Quando ele, dá só aqui um exemplo, um projeto que ele apresentou, que não significa a mudança no Estado do Rio Grande do Norte, mas de pensamento, mas de que a marca do Estado do Rio Grande do Norte teria que ser a marca do brasão do Rio Grande do Norte, e não a marca mais de fulano, cicrano e beltrano, como se fazia antigamente. O que é que se economiza com a mudança de um governo para outro quando você troca todas as marcas? Imagina você trocar só na porta, que tem de um secretário, né? A logomarca daquele governo, dos carros, né, do cartão de visita, de todos os órgãos estaduais, o papel timbrado, isso tudo é jogado fora. Então, é um projeto inovador. É esse projeto que Kelps quer trazer para a prefeitura, que a gente tem ajudado o PSB a construir, inovando desta forma. É um projeto bastante, parece aparentemente simples, mas ele que traz uma economia financeira para o Estado enorme. Eu mudo de um governo para o outro e mudo toda a minha logomarca. Quanto custa isso aos cofres públicos? Então, é essa forma que Kelps pensa que a gente tem que implementar na prefeitura. Não se compara a Micarla. E se compara com Micarla é Carlos Eduardo. Uhum. O fracasso se compara com o fracasso. É ele quem diz todos os dias que Micarla e que Micarla e que Micarla. Por quê? Porque ele não consegue fazer algo melhor nem diferente, a não ser, a gente já sabe ver a cidade realmente, a gente tem que reconhecer, os meus fios são bem pintados, né, e as gramas estão aí em todos os canteiros. As pesquisas que foram divulgadas até então dão que a população estaria com receio até então de optar maciçamente por um nome novo que não seja o do prefeito, né, as pesquisas que foram divulgadas. O senhor acha que isso vai mudar durante a campanha desse ano? Como é que o senhor acha que vai se dar as eleições na disputa pela prefeitura de Natal? Alex, em particular, eu penso que as pesquisas que são feitas no Rio Grande do Norte e até no Brasil, né, elas deveriam servir apenas e unicamente para o consumo interno. Porque a gente sabe que há algum, não estou dizendo que é aplicado a todos os institutos de pesquisa, mas há uma indução dentro de quem contrata a pesquisa para que mostre a pesquisa que seja mais favorável a ele. Eu acho que não mostra a realidade não só da cidade, no estado, nem do Brasil. As pesquisas feitas de forma séria, né, para que demonstre à sociedade, mostra que Carlos Eduardo não está fazendo um bom governo. Mostra que há necessidade, sim, de mudança. Isso aí a gente vê nas redes sociais. A gente vê todos os dias isso nas redes sociais.
tendo em vista, vamos dizer, a última declaração com relação à segurança do estado do Rio Grande do Norte, né? Que caso Eduardo aí, de forma desastrosa, né? Sem nenhuma contribuição. Eu acho que a gente tem que fazer crítica apresentando soluções. Criticar por criticar, eu acho que eu nunca aceitei ser criticado sem que a pessoa apontasse aquela solução. Na hora que eu fizer uma crítica ao prefeito, ao governador, eu vou dizer a ele qual é o caminho para que se mude, que se faça algo diferente e que contribua com a nossa sociedade. Então, eu não vejo, Carlos Eduardo diz, e a gente sabe que tem que dizer, vai dizer que não vai vencer a eleição, uhum. Né? Mas ele está preocupado disso, né? Fez uma aliança aí, que a gente chama aí do Chapão, está preocupado disso, sim, com a candidatura, principalmente a de Kelps. Porque Kelps vem, sim, para fazer a diferença em Natal. Ele está, sim, com um projeto inovador para a cidade, e eu digo assim, inovador do ponto de vista administrativo, de gestão. Porque essa política que se vem fazendo ao longo desses anos todos, já disse no início aqui da nossa entrevista, é de política para político. Nunca se fez política no estado do Rio Grande do Norte, nem aqui em Natal, para a sociedade. Tem um posto de saúde, e aí eu não tenho vergonha nenhuma de dizer, eu não uso plano de saúde, eu uso a rede pública. Mas fui obrigado a sair do novo posto de saúde de Natal para poder ser atendido na rede privada, ter que desembolsar um dinheiro para ser atendido, porque não tinha a menor condições de ser atendido ali. E vi várias pessoas no chão, né? Não tem local adequado para ser atendido. Alex, nós temos um problema na nossa cidade e no Brasil, né? Que é a zika, né? A chikungunya, né? A dengue, que com um exame de laboratório de sangue, um hemograma simples, você vai distinguir qual é dessas doenças que você tem, o município não oferece. E baratíssimo, porque na hora que você tiver esse exame, você vai saber qual é a infecção que você tem e vai dar o tratamento correto. Mas não se tem uma coisa básica. O que eu quero dizer à sociedade natalense é que o básico, a prefeitura não tem oferecido à sociedade. Araquém, o prefeito Carlos Eduardo joga claramente que passa por as dificuldades, passam pela questão da crise econômica, né? Você não acha que Kelps enfrentaria essas mesmas dificuldades caso seja eleito prefeito de Natal? Todos os candidatos, isso é um fenômeno, prometem mudar a gestão na saúde, prometem melhoria na educação, mas o máximo que conseguem é manter os serviços minimamente e às vezes precariamente funcionando. Você acha que num quadro de dificuldades financeiras, porque o país atravessa, uma gestão Kelps Lima teria condições de fazer diferente? Por quê? Olha, Alex, nós estamos montando um projeto para Natal, um projeto de mudança na administração pública. Nós temos que corrigir o erro de vários e vários anos que não vem sendo corrigido. Então, se você hoje pensar, a Secretaria de Tributação do município de Natal, eu sou o devedor do IPTU, um exemplo, e eu quero fazer o pagamento do meu IPTU, eu tenho que me dirigir até a secretaria, pegar uma ficha, fazer uma fila, enfrentar uma fila. Quando a gente tem hoje a internet. Queria mandar um alô para Girlenilson Pereira, que está nos acompanhando aí também pelo Facebook, e para os outros que estão aqui nos acompanhando também nesse momento. Mas o que exatamente, era que eu interrompi para perguntar isso. Você falou que precisa consertar o que está errado durante 20 anos. Exatamente o quê? O modo de gerir o município, de administrar o município. Então, quem senta na cadeira do executivo, aí faz a gestão que está sendo feita hoje, aí eu coloco na secretaria a indicação do PMDB. Não olho o lado técnico, é político. Por isso que não funciona. Então, a gente tem que ter uma estrutura técnica para poder fazer as correções. E a gente tem, sim, pessoas em Natal, no Rio Grande do Norte, que possa assumir secretarias e possa dar efetividade na mudança da gestão do município de Natal. O candidato Kelps Lima tem dito que vai anunciar nos próximos dias, antes de tomar posse, se for eleito, os seus secretários. Ele disse que isso é uma forma de mostrar que não vai ter indicações políticas do seu governo, que ele vai priorizar os técnicos, né, para que possam compor a sua administração. Eu pergunto, o PSB espera participar de um eventual governo Kelps? Excelente pergunta sua, porque isso foi alvo de uma reunião que nós tivemos ontem com o Kelps, né?
todos os partidos presentes e nós vamos ter, sim, a oportunidade de indicar nomes técnicos. Ele já disse, nós vamos aceitar a indicação política do partido, mas não só meramente política. O PSB vai apresentar um nome para a Secretaria de Saúde, um engenheiro, não tem sentido, né? Ou simplesmente uma pessoa que só faz política no estado do Rio Grande do Norte. Então, isso foi discutido ontem em reunião com o Kelps, todos os partidos que estão coligados majoritariamente e proporcionalmente, que são 7 hoje. A indicação do nome dos partidos serão aceitas. E os partidos não simplesmente irão só indicar nomes, né? Mas também vai trazer outras sugestões na administração da prefeitura, mas para que a gente possa efetivamente ter pessoas ali, técnicas que possam corrigir os defeitos que eu digo ao longo dos anos, de todos esses anos. Então, a gente tem uma licitação para ser feita do transporte público, eu não sei porque até hoje não foi feito. Ou é má vontade política, ou é incompetência. Por que é que a gente não consertou até hoje o transporte público de Natal? E se anuncia, e se prorroga, e se prorroga, e se prorroga. Então, precisa colocar uma pessoa técnica que entenda para não passar listas no meio das pistas da cidade e dizer que aquilo ali é ciclovia. A gente precisa colocar as pessoas que tenham conhecimento técnico para isso. E é essa a proposta que o PSB, que o Solidariedade, que o PRP, o PTC, o PMN, o PHS, juntos todos com o Kelps, estamos querendo implementar em Natal. Bacana. Bom, a gente chega ao final da nossa entrevista, Araquém. Eu queria agradecer imensamente você ter vindo conversar com os nossos telespectadores, com os nossos internautas. O Portal de Notícias Agora RN traz diariamente esse programa, o Agora RN, o Agora TV, que é uma entrevista sempre às 18 horas, final da tarde, início de noite, com uma autoridade, um personagem da política, da economia, do mundo empresarial. E hoje nós conversamos sobre política e eleições. Queria agradecer aqui imensamente a você, Araquém Farias, que é presidente do Diretório Municipal do PSB em Natal e candidato a vereador nas eleições deste ano, desejando já muito sucesso para você nessa empreitada. Eu agradeço e peço à sociedade natalense que assista aos programas políticos, né? Veja as melhores propostas, né? Para que a gente possa ter uma mudança efetiva na qualidade de vida da sociedade, na minha, na sua, Alex, na de quem está nos assistindo, na qualidade de vida da família, que é isso que o PSB está se propondo e, logicamente, na coligação com Solidariedade, com o Kelps, é essa proposta que nós queremos levar para Natal. Nós não estamos querendo inventar nada, nós não estamos com a fórmula milagrosa, não. Nós estamos querendo simplesmente fazer política para as pessoas e não política para os políticos, como é feito até hoje. É isso aí. Obrigado, Araquém. Eu convido você a acessar o Portal de Notícias Agora RN através do www.agorarn.com.br. Acompanhe o Portal Agora RN também pelas redes sociais, pelo Twitter, agora_RN, e pelo Facebook e Instagram, @agorarn. Tenham todos uma excelente noite e até a próxima.